Harmonia, como é que vocês estão? Tudo bom? Trouxeram os negócios certinho aí? Bom, aqui nós estamos organizando um estúdio improvisado pra gente fazer os arranjos do nosso DVD que a gente vai gravar no dia 3 de outubro. E a harmonia musical não fica de fora, né? A harmonia musical trouxe aqui, ó, os monitorzão da Yamaha, trouxe controlador, trouxe cabaiada, trouxe um monte de coisa que é pra gente fazer aqui esse rolê. Quero mandar um abraço à galera da Harmonia, agradecer pelo carinho, pelo atendimento rápido e pelo preço. Tamo junto, Harmonia! Música.